Oi, gente, tudo bem com vocês? Tio Bruno aqui de novo. E o tio Bruno veio brincar mais uma vez com vocês. Pessoal, olha que legal! Tudo bem? Então, gente, para aula de hoje, a gente vai usar lã, a gente vai usar cadeiras, porque, gente, a gente vai recuperar alguns brinquedos que foram perdidos. Meu Deus, alguns brinquedos nossos foram perdidos e a gente vai ter que recuperar. A gente vai ter que passar por baixo de cadeira para tentar recuperar esses brinquedos. A gente vai ultrapassar uma teia de aranha que se chama cama de gato, gente. Olha que legal! Pois vamos lá começar a nossa atividade? Vamos? Pessoal, vamos fazer nosso alongamento de hoje? Vamos lá? Lembra da musiquinha da última aula que o tio Bruno fez? Olha pro céu, chapéu, pro chão, sabão. Lado, quadrado e aqui o número 4. Olha que legal, gente! E a próxima musiquinha, quem lembra? E da casinha, faz a casinha, vira a casinha, joga a preguiça pra longe daqui. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza. Joga a preguiça agora todinha lá para frente, gente, ó. Vamos contar novamente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza. Agora a nossa preguiça vai todinha lá para trás, tá bom? Ó, lá atrás, esticou a mãozinha, gente, ó. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza, pessoal? Agora a gente vai fazer a musiquinha do barquinho lá embaixo. Lembra como é que faz? Ó, abre a perninha aqui, faz a perna grandona, tá bom? Vamos lá, ó. Faz o barquinho com a mão, fez o barquinho e vamos jogar o barquinho. Joga, balança o barquinho para lá, balança o barquinho para cá, balança o barquinho para todo lado. Ia, iaô, balança o barquinho para lá, balança o barquinho para cá. Balança o barquinho para todo lado. Ia, iaô. Beleza, pessoal! Gente, quem é que lembra do abre e fecha? Hã? Ó, vamos fazer o abre e fecha? Ó, junta pé com pé, pé com pé. E vamos começar? Abriu, fechou. Abriu, fechou. Abriu, fechou. Abriu, fechou. Abriu, fechou. Parou! Aê, pessoal, muito bem! E agora vamos começar com nossas atividades, né? Vamos lá? Pessoal, para nossa primeira atividade, o tio Bruno fez um circuitozinho onde a gente vai ter que pegar os nossos brinquedos que foram perdidos, gente, e a gente vai ter que levar eles para o lugar deles de novo, tá bom? Mas, tio, como que a gente vai ter que buscar eles? Ó, o tio Bruno fez aqui, ó, um túnel com duas travas. Mas o papai e a mamãe podem fazer um túnel com duas cadeiras, uma mesa, enfim, onde vocês possam passar por baixo rastejando, tá bom, pessoal? Vamos lá, vamos começar? Ó, aqui é o lugar onde o tio Bruno vai ter que botar os brinquedos que foram perdidos. Então o tio vai ter que ir lá buscar, tá bom? A gente vai passar por debaixo do túnel, buscar um brinquedo de cada vez. Traz, passa por debaixo do túnel de novo e coloca aqui, tá bom? Vamos começar? Ó, o tio Bruno vai começar, ó. Vamos passar por debaixo do túnel, gente. Opa! Opa! Eita, esse túnel tá um pouquinho apertado, tio Bruno. Ei, mas o tio Bruno passou. Ó. Aê! Pega o primeiro brinquedo, vamos lavar, gente. Ó, passou de novo. Primeiro brinquedo a gente já conseguiu, tá, pessoal?
entrada no túnel. Cuidado, cuidado. Opa, não precisa ter pressa, gente. Ó, passa devagarzinho. Aí, peguei o segundo brinquedo. Vamos voltar. Ó, passou pelo túnel. Opa, não precisa ter pressa, gente. Aí, beleza. Cheguei com o segundo brinquedo. O tio vai colocar aqui e vai em busca do último brinquedo, tá bom? Vamos lá. Ó, passou. Opa, cuidado, tio Bruno. Isso. Ó, passamos. Pegou o terceiro brinquedo, gente. Vamos colocar lá. Vamos lá. Ó, tem que passar por aqui, não esquece. Não precisa ter pressa, gente. Opa. Opa. Cuidado. E conseguimos. Vamos colocar. Ó. Olha, gente, nossos três brinquedos aqui. Conseguimos recuperar todos, não foi? Vocês gostaram? Vamos para a próxima atividade, pessoal. Gente, nessa atividade aqui o tio preparou. Ó. Olha só. O que é isso, tio Bruno? Isso aqui, gente, se chama cama de gato, onde a gente tem várias teiazinhas de aranha, como se fossem as teiazinhas de aranha, para não deixar a gente passar. Mas a gente vai passar, não é, gente? Que a gente é capaz, a gente consegue. E o desafio de hoje é esse. A gente vai tentar passar nessa cama de gato, tá bom? Vamos começar? Vamos lá. Ó, vamos, com cuidado, ó. Passa aqui. Opa! Opa! Cuidado. Eita! Vamos conseguir, gente, ó. Cuidado. Aqui. Aí. Vamos lá. Tá quase. Isso. Aí. Olha, a gente tá conseguindo. Pronto, tio Bruno passou. E aí, vocês em casa, conseguiram? E pessoal, a gente vai ficando por aqui. Essa foi mais uma aula de educação física do tio Bruno. Espero que vocês tenham gostado. Tio Bruno está com muita saudade de vocês, gente. Vocês não têm ideia. E o tio Bruno vai ficando por aqui, tá bom? Beijo, até a próxima!